Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo está tudo ótimo, graças a Deus. E no vídeo de hoje eu irei responder uma tag que é os 12 segredos de uma YouTube. Eu fui tagueada. Fui desafiada a fazer essa tag pelo canal da Patrícia Ferreira. Ela é uma garotinha super fofinha, amei conhecer ela, tá? No canal dela tem dicas, tem receitinhas, as receitinhas maravilhosas que ela faz e as dicas da mãe dela, tá bom? E eu amei conhecer o canal dela. Então ela me desafiou a fazer essa tag e eu vou responder agora. Vamos lá? Primeira pergunta é: quanto tempo de YouTube? 3 anos, tá, gente? Só que eu dei uma paradinha. Eu criei esse canal em 2015 e comecei a postar vídeos relacionados à casa que eu tinha financiado e tinha comprado. Só que aí depois eu parei o canal, privei os vídeos e retornei agora. E retornei em 2019, quando eu vim morar aqui em Jundiaí. Mas eu tenho 3 anos de canal. Você pretende parar de gravar vídeos? Não, gente. Agora eu quero continuar mais ainda gravando vídeo para vocês. Qual é a melhor parte de gravar vídeos? Gente, eu tô olhando aqui para baixo porque eu tô com uma colinha aqui, tá? Qual é a melhor parte de gravar vídeos? A melhor parte de gravar vídeos é interagir com vocês, saber que de alguma forma eu posso estar contribuindo e ajudando alguém com aquele vídeo. E eu me divirto gravando os vídeos. A quarta pergunta é: passando um avião, tá, gente? Qual a pior parte de gravar vídeos? Bom, gente, a pior parte de gravar os vídeos é os barulhos externos, tá? Porque às vezes incomoda, às vezes a gente tem que estar parando, às vezes grava um vídeo, tenho que excluir e gravar de novo. E é isso, é os barulhos externos. Para mim é a pior parte. E editar, que não é muito bom não editar, mas e eu ainda estou aprendendo. A quinta pergunta é: você se programa para gravar vídeos ou grava quando quer? Sim, gente, eu me programo para gravar os meus vídeos, mas confesso que algumas vezes me dá assim, de repente, vontade e eu vou lá e gravo, tá? Mas alguns vídeos são programados sim. A sexta pergunta é: que tipo de canal combina com você? Diversificado. Eu não tenho um canal assim favorito, assim, preferido. Eu amo vários. Então, eu gosto de canal de vlog, dicas, culinária, de plantas, de viagens, porque eu gosto de. Já viajei com meu esposo, ele é caminhoneiro, então já viajei. E eu gosto de ver vídeos assim de viagem, de aventuras. Gosto de vídeos de comprinhas, de brechó, de bazar, então eu gosto de vários tipos de vídeo, diversificados. A sétima pergunta é: o que eu estou vestindo agora? Estou vestindo essa blusinha aqui, ó, essa regata aqui preta. Deixa eu levantar e mostrar. E essa calça aqui, ó, bem levinha ela, que eu acabei de chegar da igreja. Eu estou vestindo essa calça e essa. Que aqui tá maior calor, gente. Eu tô sem maquiagem, só com protetor solar, a pele brilhando. Tá muito quente, bota a maquiagem derrete. A oitava pergunta é: seus YouTubers favoritos? Primeira, Ramine Lima. Gosto demais dos vídeos dela.
Em segundo lugar, Débora Silva. Amo os vídeos da Débora. Amo os vídeos da Ramine. Esther Xavier. Tá, gente? Pra quem não conhece a Esther, é um amorzinho de pessoa. Uma pessoa simples, uma pessoa que. Eu amo os vídeos dela. Nona pergunta. Quanto tempo você demora para gravar? Depende, gente, do que eu vou gravar, né? No caso, se for vlog, eu vou gravando aos pedacinhos, então depende ali do vídeo. Se é receita, dependendo da receita também, depende. Não tem uma hora assim que eu possa falar quanto tempo eu gasto para gravar. A décima pergunta é: como você se sente na comunidade do YouTube? Eu ainda não tenho comunidade, tá, gente? Ainda não cheguei ainda nesse. Mas aqui no YouTube eu me sinto feliz, mas eu ainda não tenho comunidade. A 11, qual o segredo para ser bem-sucedido no YouTube? Ah, o segredo é você ser sincero. Tá? Você ser uma pessoa que saiba lidar com as coisas que às vezes venham a acontecer, porque aqui no YouTube tem coisas boas e também às vezes vem coisas ruins. Então você tem que saber lidar para você ter sucesso. Você tem que saber lidar com os dois lados. Eu acho isso. E a 12 é quais canais você indica para essa tag? Então agora eu vou falar o nome do canal das meninas que eu estou indicando e vou deixar ou aqui uma fotinho do canal delas para vocês irem lá visitar, se inscrever, deixar aquele joinha, ativar o sininho para receber sempre quando elas postarem vídeo, tá? Então, eu vou deixar o canal, passando o canal aqui ou aqui. E vou agora falar o nome das meninas que eu escolhi. Ah, eu queria escolher várias, mas eu escolhi o canal da Yas Pedrosa. Acho que é assim que fala. Ou é Ras Pedrosa? Não sei, gente. Não sei falar inglês. Ela tem um canal que tem arrumação, limpeza. É vlog, canal dela. O outro canal é Cantinho da Paty. Tem dicas, comprinhas, vlogs. E o outro, eu tô aqui olhando para o lado porque eu tô aqui com a colinha. E o outro canal é da Railma Oliveira. Railma Oliveira. Ela tem o canal dela, dicas, vlogs de rotina. E também ela fala que ela é mãe de anjo. Então ela fala sobre, a respeito. Do anjinho Davi que Deus levou, né? E é isso, gente. Foram esses três canal que eu desafiei a fazer essa tag. Eu espero, meninas, que vocês façam e divulguem meu canal também, tá? Para que junto nós venhamos crescer aqui nessa plataforma. Se vocês gostou desse tipo de vídeo, já deixa aí, ó, seu like, já se inscreva aqui no canal, ativa o sininho. Algumas pessoas, gente, tá falando que não está conseguindo ativar o sininho. Eu não sei por que, já mexi em tudo que é configuração. Deve ser coisa do YouTube, eu acho. Mas você conseguir ativar, ativa aí o sininho para todas as vezes que eu postar o vídeo vocês serem notificados. E corre, corre assistir, tá bom? Eu amo ter vocês aqui, vocês interagir, comentar. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se assim o Senhor nos permitir. Tchau!